बैठे रहो बैठे रहो। ए चलो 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 उठाओ ना, अरे गाड़ी उठाओ ना, छोड़ो ना। Não é elétrico não? Não é elétrico não? É elétrico? Desce, vai lá que eu subo aí. Dá a mão aí, como é que eu vou subir aqui? Não, desce ali, desce ali. Vai devagar, mano. Devagarzinho, pode ir. É, não é elétrico? Vai. Vai, pode ir. Essa nova, hein, galera. Essa eu nunca tinha feito, não. Demorou? Obrigado. É isso mesmo? You good, bro? Why did I just do that? Vou empurrar e botar lá, não? Vou tentar empurrar ele e botar ali, ó. Beleza, eu vou estacionar a moto ali, vem cá ajudar o senhor. Tá solto? Entra dentro dele, pode entrar. Until you saw me, you fuckwit.